4, 3, 2, alterna os braços, vai, 20, 19, tatua, 3, 2, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, desce o tronco, vai embaixo, atrás das pernas, 2 para a direita, 2 para a esquerda, vai. 2, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9. Vira para a direita, afunda e volta, vai. Afunda, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, troca o lado, 3, 2, vai, afunda, 10, afunda, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, abaixa, levanta os braços, 3, 2, vai, abaixa, 1, abaixa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, gira o corpo, segura, 10, 9, 8. 3, 2, 1, beleza, já coloca o par de academia, já coloca aí, já fica de joelho no seu colchonete. Yeah.
3, 2, vai. Puxa, mergulha. 3, 2, 1. Apoia. 6. Puxa, mergulha. 3, 2, 1. Apoia. 5. Puxa, mergulha. 3, 2, 1. Apoia. 4. Puxa, mergulha. 3, 2, 1. Apoia. 3. Puxa, mergulha. 3, 2, 1. Apoia. 2. 3, 2, 1. Apoia. Ou já vai na flexão de braço. Desce em 3 tempos, hein? 3, 2, desceu. 3, 2, 1, 6. 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 4. 3, 2, 1, 3. 3, 2, 1, 2. 3, 2, 1. Desce e se enxerga, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza, pega o par de halter. Vai vendo aquele movimento de swing, joelho aí. Swing, empina o seu bumbum, não é para sentar. É para empinar o bumbum, potência na subida, tá bom? Prepara aí, 3, 2, vai, atrás. 10, atrás, 9, atrás, 8, atrás, 7, atrás, 6, sobe, 5, sobe, 4, 3, 2, já deixa o braço em cima, tríceps desce, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 2, 1, 2, senta no calcanhar, desenvolve, 3, 2, subiu, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 3, 2, vai. 3, 2, 1, 10. 3, 2, 1, 9. 3, 2, 1, 8. 3, 2, 1, 7. 3, 2, 1, 6. 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, excelente, vamos lá, vamos ficar em pé, com o halter, sobe o seu braço direito e sua perna esquerda, ó, desenvolve alternando, não pode jogar o quadril para frente, bumbum para trás e sobe o joelho, força aqui, ó, abdômen. Depois desce, altera, 2, 1 e volta, 3, 2, vai, 3, 2, 1, 10, 3, 2, 1, 9.
3, 2, 1, 6. 5, 3, 2, 1, 4. 3, 2, 1, 3. 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1. Beleza, inclina o tronco, rema e triste. 3, 2, vai. 3, 2, 1, 10. 3, 2, 1, 9. 3, 2, 1, 8. Cai não, filho. 7, 3, 2, 1, 6. 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 4. 3, 2, 1, 3. 3, 2, 1, 2. Ou, segura o halter com o ombro, agacha, rotação, levanta o calcanhar, ó. Olhei lá pra esquerda, agacha, olhei pra lá direita. 3, 2, vai. Agacha, 10. Agacha, 9. Agacha, 8. Gira o tronco, 7. 6, 5, 4, sobe, 3, sobe, 2, 1, muito bem, alterna lá no bíceps, vai, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai lá no glúteo. 4 apoios, prepara aí. É aquele glúteo que você chuta, coloca de mãos, chuta, olha por cima do ombro, chuta e volta. Vai alternar. 3, pela direita. 2, vai. 3, 2, 1, 20. 3, 2, 1, 19, 3, 2, 1, 18, 3, 2, 1, 17, 3, 2, 1, 16, 3, 2, 1, 15, 14, 3, 2, 1, 13, 3, 2, 1, 12, 3, 2, 1, 11, 3, 2, 1, 10, 3, 2, 1, 9, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 1, 2, a boa, já reinicia a série aí mesmo, puxa, mergulha, segura 2 em cima, 3, 2, vai, puxa, mergulha, 2, 1, apoia, 1, puxa, mergulha, 2, 1, apoia, 2, puxa, mergulha, 2, 1, apoia, 3, puxa, mergulha, 2, 1, apoia, 4, 2, 1, apoia, 5, 6, 7. Aí, vamos lá, flexão, prepara aí, descer em 2 tempos agora, hein? 3, 2, vai, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 3, 2, 1, 4, 2, 1, 5,
2, 1, 6. 2, 1, 7. 2, 1, 8. 2, 1, 9. Desce, sustenta, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem, vamos lá no swing. Posiciona, joga o halter lá atrás e sobe. Prepara aí. 3, 2, vai. Desce, 10, desce, 9, desce, 8. Empina o bumbum. 7, 6, 5, 4, 3, 2, deixa o braço em cima, desce, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 1, senta, desenvolve, prepara aí, 3, 2, vai, 3, 2, 1, 10, 3, 2, 1, 9, 8, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 2, beleza, vamos naquela remada aberta com o glúteo, vai segurar 2 em cima, hein, prepara aí, 3, 2, vai, 2, 1, 2, 2, 11, 10, 2, 1, 9, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 2, beleza, vamos lá, fica com calma, devagar, sem pressa, desenvolve alternando. Tudo bem aí, Dani? Tudo bem? Ó, braço direito e joelho esquerdo. 3, 2, vai. 3, 2, 1, 1. 3, 2, 1, 2. 3, 2, 1, 3. 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 5, 3, 2, 1, 6, 7, 8, 3, 2, 1, 9, inclina o tronco, vamos lá. Remado tríceps, capricha. 3, 2, vai. 3, 2, 1, 1. 3, 2, 1, 2. 3, 2, 1, 3. 3, 2, 1, 4. 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 6. 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 8, 9, beleza, vamos lá, caixa e rotação, ao pé do ombro, 3, 2, vai, agacha, 10, agacha, 9, agacha, 8, 7, agacha, 6, gira o tronco, 5, pegada neutra, 4, 3, 2,
Bíceps alterna, vai. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, beleza. Vamos lá, galera. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui o som. Deixar o dedo do lado. A gente parou aqui no bíceps, agora vai entrar outro exercício. Bebe uma aguinha. Vai fazer a caminhada, caminha. 4, 3, 2, ou desce, ó. Direita, esquerda, direita, esquerda. Depois, esquerda, direita, subiu. Aí a próxima começa pela esquerda, tá? Vamos lá, prepara aí. 3, 2, vai. 4, 3, 2, direita. Direita, esquerda, direita, ou esquerda, direita, esquerda, sobe. 4, 3, 2, ou esquerda, hein? 3, 2, desce. Esquerda, direita, esquerda, ou direita, esquerda, direita, sobe. 4, 3, 2, ou 4, 3, 2, vai. Direita, ou esquerda, direita, esquerda, sobe. 4, 3, 2, a última, não precisa subir. Vai, esquerda, ou direita, esquerda, após o joelho, vem no glúteo. Prepara aí, alternando. 3, 2, direita. 3, 2, ou 20. 19, 3, 2, ou 18. 3, 2, ou 17. 16. 15, 3, 2, 1, 14, 3, 2, 1, 13, 12, 10, 9, 8, 6, vambora, tá acabando. 5, 3, 2, ou 4, 3, 2, ou 3, 3, 2, ou 2. Beleza, alonga um pouquinho lá atrás, dá uma leve respirada pra terceira série. Depois da terceira série, a gente bebe uma aguinha, tá? Ó, essa terceira série, a gente vai começar aqui, ó, no tríceps, prepara aí, não tem a parte da mobilidade. Vamos lá, sobe o bumbum, tira o bumbum do calcanhar. 3, 2 por 1, 3, 2, 10, 2, 1, 10. 9, 8, 2, ou 7, 2, ou 6, 5, 4, 2, ou 3, 2, ou 2, senta no calcanhar, desenvolve, vai, 3, 2, ou 10, 9, 3, 2, ou 8, 3, 2, ou 7, 6, 3, 2, ou 5, 3, 2, ou 4, 3, 2,
dois, um, três. Segura só dois. Prepara aí. Três, dois, vai. Dois, um, 14. Dois, um, três. Dois, um, dois. Dois, um, 11. Dois, um, 10. Nove, dois, um, 8. Dois, um, 2, 1, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, fica. Não, já vai agora no glúteo, tá? No glúteo alternando. Eu vou usar os dois glúteos agora. Chutando. Chuta, puxa, chuta e volta. 3, 2, vai. 1, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 3. 3, 2, 1, 4. 5, 3, 2, 1, 6. 7, 3, 2, 1, 8, 9, 10, 3, 2, 1, 5, 5 não, são 20, 6, 5, 3, 2, 1, 4, 3, 2. Beleza, vamos lá, em pé. É aquele desenvolvimento alternando. Vamos lá, prepara aí. Vai voltar nela ainda. Prepara que essa é a última delas. 3, 2, vai. 3, 2, 1, 1. Vai no YouTube. 2, 3, 3. Nove, três, dois, um, oito, três, dois, um, sete, seis, três, dois, um, cinco, três, dois, um, quatro, três, dois, um, três, três, dois, um, dois. Rotação, 3, 2, vai, agacha, 12, agacha, 11, agacha, 10, agacha, 9, 8, 7, 6,
4, 3, 2, 1. Muito bem. Ó, 3, 2, vai. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá naquela caminhada. Prepara aí que agora o bicho vai pegar. 3, 2, 4, 4, 3, 2, direita, esquerda, ou direita, esquerda, direita, 2, 4, 3, 2, vai, 4, 3, 2, desceu, esquerda, direita, esquerda, ou direita, esquerda, direita, 2, 4, 3, 2, ou vai, esquerda, direita, esquerda, ou direita, esquerda, direita, sobe. Vamos lá, galera, prepara a flexão até, ó. Nessa vez eu subi tudo para vocês darem um respirozinho. Flexão a tempo para 12, hein? Vamos lá, sem joelho. Sem joelho, sem joelho, Carol. Não. 3, 2, vai, 12, vai, 11, 10, desce, 9, desce, 8, desce, 7, desce, 6, desce, 5, 4, 3, 2, 1, vai com tudo, prepara aí, show de bola. 3, 2, vai. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 2, 3, 2, 1. 3, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. 5, 3, 2, 1. 6, 3, 2, 1. 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 9, 10, vai, ué, são 20, 10, 3, 2, 1, 9, lá o topo vai, o molho acabou, 8, vamos lá, 7, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 2, tira a caneleira. Oi, hoje é tudo. Vamos lá, tira a caneleira. Fica sem caneleira. Fica por cima do colchonete. Vai fazer o meio burp. Não vai fazer o meio burp, faz o straw, tá bom? Meio burp é o que deita, straw que não deita. Vamos lá. Fica por cima do seu colchonete. Prepara aí. Posiciona os pés por cima do colchonete. 3, 2, vai. Apoia, deita, apoia, 10, apoia, deita, apoia, 9, apoia, deita, apoia, 8, 7, 3, 2, 1, 6, 3,
2, ou 5. 3, 2, ou 4. 3, 2, ou 3. 3, 2, ou 2. Beleza, ó. Apoia o cotovelo. Faz a escalada, só a escalada. Direita, esquerda, direita, esquerda. Tá? Depois esquerda, direita, esquerda, direita. São seis, hein? Prepara. Três, dois, vai. Direita, esquerda, direita, seis. Esquerda, direita, esquerda, cinco. Tá difícil, só sustenta na pós. Quatro, esquerda, direita, esquerda, três. Direita, esquerda, direita, dois. Beleza. Cadeira na direita, só direita. Vamos lá, vem na parte interna de coxa. Prepara aí. Vira pra lá, pra bola. Abre o espelho da direita. Vamos lá, ó. Sobe e desce, sobe e desce. Ele. Três. Eita só. Três. Dois. Vai. 15. Sobe. 14. 13. 12, 11, 10, 9, 8, 7, vai, 6, sobe, 5, sobe, 4, você é, 3, 2, 1, beleza, ó, apoia o cotovelo, faz a ponte lateral, percorrer, mais fácil, prepara aí, 3, 2, mergulha, 2, 1, 10, 2, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 5, 2, ou 4, 2, ou 3, 2, ou 2, ou. Beleza, volta na parte interna, prepara, 3, 2, vai, ou, sobe, 2, sobe, 3, sobe, 4, 5, 6, sobe, 7, sobe, 8, sobe, 9, sobe, 10, sobe, 5, sobe, 4, valeu, 3, sobe a perna, 2, ou, ajoelha no seu colchonete, pega um ao pé. Vira pra cá. Isso. Vamos lá, pé direito atrás, esquerdo na frente. Vamos lá, ó. Segura o halter na direita, afunda o quadril, segura dois e volta. Três, dois, vai. Dois, ou seis. Dois, ou cinco. Dois, ou quatro. Dois, ou três. E vai. Dois, até o fogo. Vai. 10, afunda, 9, afunda, 8, 7, 6, 5, afunda, 4, afunda, 3, afunda, 2, apoia sua mão esquerda ao lado do pé esquerdo, faz só o príncipe, 3, 2, vai,
12, estica, 11, estica, 10, estica, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, beleza, apoia as duas mãos, cruzada de ombro pela direita. Vamos lá, tira o joelho, 3, beleza, 3, 2, vai, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, segura o quadril, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tira a caneleira, meio banco, fica em pé, vamos lá. Fica por cima do seu colchonete. Prepara. Respira. 3, 2, vai. 3, 2, 1, 10. 3, 2, 1, 9. 3, 2, 1, 8. 3, 2, 1. 7, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, vamos lá, aquela escalada, só 6, vai, pode fazer outro lado. Prepara aí, começa pela esquerda agora, hein? 3, 2, vai. Esquerda, direita, esquerda, 1. Esquerda, direita. Foi errado. 2, esquerda, direita, esquerda, 3. Direita, esquerda, direita, 4. Esquerda, direita, esquerda, 5. Direita, esquerda, direita. Aê! Vamos lá, caneleira. Coloca aí. Parte interna de coxa. Prepara. Oito, dois, um, sete. Dois, um, seis. Dois, um, cinco. Dois, um, quatro. Dois, um, três. Dois, um, dois. Volta lá na parte interna. Prepara. Três, dois, vai. 15, sobe, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, beleza, ajoelha, vamos lá.
Tan, tan, tan. Vamos lá, fundo quadril, segura dois. Perna direita na frente, esquerda atrás. Alterna a esquerda. Três. Dois. Vai. Dois. Um. Seis. Cinco. Dois. Um. Quatro. Dois. Um. Três. Dois. Até o ponto. Vai. Seis. Afunda. 5, afunda, 4, afunda, 3, afunda, 2, a boa, 1, tríceps, vamos lá, só 6, 6, 6, 3, 2, vai, 12, vira o bumbum, 11, coluna neutra, 10, 9, 8, 7, 6, 5, vai, 4, 3, 2, 1, passada de ombro pela esquerda, 3, 2, vai, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tira a caneleira, abdômen. Muito bem. Vamos lá, abdômen, só 3 séries de 3 abdômen. Vamos lá. Começa lá no infra, prepara aí. Puxa, estica. Quem quiser esticar a perna, pode esticar. 3, 2, vai. Puxa, 15, 14, 13, 12, puxa, 11, puxa, 10, 9, puxa, 8, puxa, 7. Seis, cinco, quatro, três, dois, joelho 90 graus, bom dia, vai, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pé no chão, alterna na lateral, vai, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, volta lá no infra. 3, 2, puxou, puxa, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, puxa, 8, puxa, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lateral, lateral não, bombeia 90 graus, 3, 2, vai, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lateral, vai. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Terceira e última, prepara aí. 3, 2, vai.
dois, três. Só que eu tô olhando aqui, aqui é atrasado. Sete, oito, nove, dez. São 20. 18. 19. 90 graus. Bombeia. Vai, essa é a terceira, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lateral pra fechar, hein? 3, 2, vai. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, excelente! Sobe o quadril, joga os braços lá atrás. Respira. Desce o quadril, abraça as pernas e segura. Para o lado direito, tronco lado esquerdo. Troca o lado devagar. Estica a perna, desce o tronco lá na frente. O gosto assim. E é pesado, né? Cruza as pernas, puxa o cotovelo por trás da cabeça, deixa o tronco aqui do lado esquerdo. Troca ao lado. Desce o tronco lá na frente novamente. Sobe devagar. Meninas, show de bola. Beijo. Até amanhã. Amanhã tem mais. Já tchau aqui pra galera do YouTube. Ó, tem 11 pessoas aqui assistindo vocês. Todo mundo no YouTube. Valeu, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Vou tentar salvar o treino agora. Quem não fez ao vivo, perdeu. Vamos ver se vai salvar. Beijo, até o próximo treino, hein?